Olá, meus queridos, aqui está falando o professor Pet. Neste momento de pandemia, nós iremos nos comunicar e interagir desta maneira. Você aí, na sua casa, na frente do computador ou do celular, e o tio Pet aqui, nossa querida escola, em sala de aula. Meus amores, hoje nós vamos falar sobre um jogo muito popular, que é o futebol, que não é só uma paixão nacional, mas também uma paixão mundial. Professor, o que isso tem a ver? O senhor vai falar sobre regras? Não, meus amores. Tio Pet não vai falar sobre regras, não vai falar sobre Pelé, não vai falar sobre Charles Miller. Tio Pet vai falar sobre as estruturas do corpo, a relação entre as estruturas e o futebol. Primeiramente, nós temos que entender que os membros inferiores estão ligados à estrutura muscular, à estrutura óssea e às articulações. Como assim, professor? Veja bem, os membros inferiores, qual seria? A coxa, a perna e os pés. Já os membros superiores seriam braço, antebraço e as mãos. Como assim, professor? Porque isso aí há uma diferença entre jogadores. Porque os jogadores de linha, eles podem utilizar somente os membros inferiores e a cabeça para cabecear a bola. Já o goleiro, ele pode utilizar tanto os membros inferiores como os superiores. Vocês entenderam? Eu tenho para vocês dar uma entendida aí. Agora, uma coisa que é muito importante, que nós não podemos esquecer, é sobre cuidado ao jogar futebol. Para você ter ideia, as maiores lesões no futebol estão ligadas à região da musculatura, da coxa e da panturrilha, e também nas articulações do joelho e tornozelo. Como assim, professor? Para você ter ideia, você, até mesmo sem se machucar em uma entrada de um jogador adversário, você também pode se machucar correndo sozinho em campo. Para você ter ideia, como é que você está propício a ter esse tipo de lesão sem se machucar por conta que um jogador vai fazer falta em você ou não. Vamos lá. Algumas habilidades motórias relacionadas ao futsal, que nós podemos dizer que é alguns fundamentos. Podemos falar sobre o chute, o drible, a finta, o passe, o cabeceio, sim, isso é ótimo para jogador. E para o goleiro, qual seria, professor? O goleiro seria lançamento da bola, defesa alta, defesa baixa, isso aí é alguns fundamentos. Agora eu quero que vocês recordem um assunto que nós tivemos no sétimo ano. Vamos ver agora. Vocês se lembram de algumas capacidades dos movimentos? Como assim, professor? No sétimo ano, nós falamos sobre a capacidade do movimento, que pode ser utilizado no futebol. Olha só o exemplo. Potência muscular, ela pode ser utilizada ao chutar a bola, porque você realiza o movimento muscular de uma só vez. Já a flexibilidade, você pode ser utilizado em qual momento? O goleiro, a elasticidade dele. Já a velocidade, quando você pega uma bola, o jogador pega uma bola e se arranca em velocidade, para você ter ideia, está relacionado, tá? Meus amores, para vocês terem um melhor apanhamento, segue o nosso jogador ArtServe, vem comigo. Olha só que maravilha desse desenho feito pelo nosso professor Jefferson. Aqui vou ilustrar para vocês os membros superiores e inferiores. Como foi falado anteriormente, olha só os membros superiores, braços, antebraços e as mãos, bastante utilizado pelo goleiro. Olha só os membros inferiores, coxas, pernas e pés, para os demais jogadores. Lembrando que o goleiro é o único jogador que pode utilizar tanto os membros superiores e os membros inferiores. Agora uma pergunta, professor, existe somente o futebol de campo como uma modalidade? Não, meus amores. Existem vários tipos de modalidades de futebol, mas tem características um pouco diferentes, até mesmo nas suas vestes, mas e equipamento também, tá? Vamos falar um pouco sobre a influência dos ambientes físico e social. Primeiramente, nós vamos falar sobre o futebol de campo. O futebol de campo é o quê? É uma localidade bastante extensa, enorme, com gramado. Gramado pode ser coberto ou não. Mas o principal é o equipamento, é obrigatório camiseta, o short, a caneleira, meião e chuteira de trava. Já o futebol de areia já está praticamente matada a charada,
é realizado em campo de areia, só que o equipamento já não é obrigatório, é a caneleira, nem a chuteira e nem o meião. Aqui, o único uniforme dele é a camisa e o short. Já o futsal, olha só que maravilha. O futsal, falando em futsal, a nossa escola, nós temos atletas maravilhosos, bastante habilidosos. Já o futsal é regra, camiseta, short, meião, caneleira e tênis emborrachado, para você ter ideia. Já que as peladas, é aqueles campos de várzea, aqueles campos de terra batida, onde até mesmo uma rua pode ser considerada pelada, aquela travinha entre os amigos na rua, tá? Tudo ok? Pessoal, eu quero aqui, primeiramente, deixar bem claro que não só a escola, como os professores, nesse momento, nós estamos com bastante saudade de vocês. Mas uma coisa é certa, isso vai passar. E nós estaremos sempre firme e forte aguardando vocês. Juntos somos mais fortes. Valeu!